Em primeiro lugar, dar boa tarde a todos, agradecer a presença de todos na nossa audiência pública, que trata da Lei de Diretriz Orçamentária para o ano 2017. Baseado no parágrafo 2º, artigo 65 da Constituição Federal, que regra a nossa Lei de Diretriz Orçamentária, dou por aberta a nossa sessão da audiência pública, que trata o projeto de Lei 088 de 2016. Já agradeço de antemão a presença do vereador. Secretário vereador Junei e nosso relator da comissão, vereador Geder. Está aberta a sessão, vereador secretário. Peço que leia, se possível, os nossos ofícios da comissão. Obrigado. Protocolo de recebimento. Convite para audiência pública LDO. Dia 17 de outubro de 2016, às 15 horas. Entidades convidadas: Prefeito Municipal, Vice-Prefeito, Chefe de Gabinete, Secretária Municipal da Educação, Secretária Municipal de Saúde, Assistência Social, Trabalho e Habitação, Secretário de Obras, Saneamento, Transporte e Trânsito, Secretária Municipal de Turismo e Cultura, Secretária Municipal de Finanças, Secretaria de Planejamento Interina, Secretário Municipal de Administração, Secretário Municipal de Agricultura, Procurador Jurídico Coordenador, Engenheira, Assessor Jurídico, Diretor da Rádio Mostardas AM 1460, Diretor do Jornal Freguesia das Águas, Diretor do Jornal Fique por Dentro, Juiz de Direito da Comarca de Mostardas, Promotora de Justiça da Comarca de Mostardas, Representante da OAB, Delegado de Polícia de Mostardas, Comandante do 4º Pelotão de Mostardas, Brigada Militar, Defensora Pública, Registradora Pública, Tabelião, Chefe do Cartório Eleitoral, Gerente do Banco do Brasil, Gerente do Banrisul, Gerente da Caixa Econômica Federal, Gerente Local da CE, Chefe do Escritório Local da Corsan, Inspetora Veterinária, Chefe de Escritório da Imater, IRGA, Chefe do Parna, Presidente da Associação dos Arrozeiros, Presidente da SIM, Presidente do Sindicato dos Trabalhadores Rurais, Presidente da Associação de Pais e Amigos do Excepcional, Presidente do Sindicato Rural de Mostardas, Presidente do Sindicato dos Servidores Municipais, Presidente da Sociedade Beneficente São Luís Mostardas, Presidente da Sociedade de Amparo à Terceira Idade, Presidente da Associação Amigos da Melhor Idade Sol Nascente, Presidente da Associação de Moradores da Vila Leste, Presidente da Associação de Moradores da Vila Norte, Presidente da Associação Comunitária Moradores do Balneário Mostardense, Presidente da Associação de Moradores da Vila Subaixada, Presidente do Grupo Açoriano Melhor Idade, Presidente da Cooperativa Agrícola Mostardense, Loja Maçônica Menotti Garibaldi, Diretora da Escola Estadual de Ensino Médio Padre Simão, Diretor da Escola Estadual 11 de Abril, Escola Municipal Fundamental Dr. Dinarte Silveira Martins, Diretora da Escola Cenecista Marcelo Gama, Diretora da Escola Municipal Marcelo Gama Anexo, Patrão do Centro Cultural Nativista Menotti Garibaldi, CTG Tropeiros do Litoral, Grupo Cavalariano Raízes Mostardeiras, Presidente da Executiva do PDT, Presidente da Executiva do PT, Presidente da Executiva do PSDB, Presidente da Executiva do PR, Presidente da Executiva do DEM. Mensagem. Excelentíssimo senhor André de Lemos Soares, presidente da Câmara Municipal de Mostardas. Assunto: projeto de lei 088 de 2016. Senhor presidente, a Lei de Diretrizes Orçamentárias, LDO, tem base no parágrafo 2º do artigo 165 da Constituição Federal de 1988. Está prevista também na Lei Orgânica Municipal, artigo 106, e no artigo 4º da Lei Complementar 101 de 2000, Lei de Responsabilidade Fiscal. Elaborado em estrita observância às orientações legais, em especial aos dispositivos constitucionais e da Lei Complementar 101 de 4 de maio de 2000, que regem a matéria. Fixa não só as diretrizes para elaboração e execução do orçamento municipal do exercício vindouro,
mediante a prospecção de um cenário de receita e despesa, em que se exige ainda mais do gestor público, bem como a responsabilidade de manter as condições de governabilidade com a administração dos recursos comprometidos com a execução das ações priorizadas para o exercício competente e a gestão focada nas metas e riscos fiscais, conforme indicado nos anexos. Com esse propósito, o projeto de lei de diretrizes orçamentárias estabelece as orientações e definições para a elaboração e execução dos orçamentos, versando, dentre outras questões, sobre os aspectos relacionados às prioridades e metas, estrutura, organização e diretrizes para a elaboração, execução e alteração dos orçamentos, as disposições relativas às despesas do município com pessoal e encargos. Os anexos que integram o projeto de lei LDO 2017 contêm os programas e ações prioritárias, compatibilizados com o Plano Plurianual 2014-2017, os quadros que fixam e avaliam os resultados fiscais, as receitas e despesas previdenciárias e a projeção atuarial, demonstrativo de riscos fiscais e providências, metodologia e memória de cálculo das metas anuais de receitas, despesas, resultado primário e nominal e o montante da dívida pública. Para a elaboração dos anexos, particularmente o que envolve a metodologia de receita e despesa e os de resultados primários, é necessário um cenário prévio do orçamento para o exercício vindouro, estimando receitas e fixando despesas de forma agregada. Nessa perspectiva, a receita da LDO de 2017 foi projetada, levando em consideração a atual conjuntura econômica do país, marcada por um quadro de recessão e com crise fiscal acentuada. Face a essa realidade, o governo municipal enfrenta o desafio de bem cumprir os compromissos assumidos com a sociedade, no sentido de prover e ampliar a oferta de serviços públicos de qualidade. Para a composição das receitas apresentadas na LDO 2017, foram utilizadas memórias de cálculo dos índices oficiais de inflação, crescimento do PIB e crescimento real das receitas de transferências, além de, simultaneamente, o conjunto de tendências da evolução arrecadatória, observando-se as receitas dos três últimos exercícios. Ainda assim, considerando-se estimativos os números elencados, forma porque podem ser alterados durante o período de execução da peça orçamentária, por força de elementos imponderáveis decorrentes da dinâmica da economia global, onde a proposta orçamentária está inserida. Contudo, ainda existem mecanismos técnicos orçamentários de amparo ao projeto, reserva de contingência e outras que buscam resguardar a integridade do instrumento do planejamento no intuito de preservar os objetivos a que serve. Portanto, o projeto de lei de diretrizes orçamentárias de 2017 resulta de realidade econômica e financeira do Estado, considerando estimativas de receitas, de despesas e de metas fiscais em função da política fiscal vigente, sem perder de vista a importância do equilíbrio entre gastos e receitas em respeito à Lei de Responsabilidade Fiscal. Estes são os elementos que compõem a Lei de Diretrizes Orçamentárias 2017 da Prefeitura Municipal de Mostardas. Estes são os pressupostos que balizam e norteiam a gestão municipal. Tudo atendendo a um só propósito, qual seja o da ideia transformada em meta e apresentada na forma legal, para concretização final, assim que estejam contemplados na edição final da Lei Orçamentária Anual. Diante do exposto, submetemos o presente projeto de lei para apreciação, análise e posterior votação dessa Egrégia Casa Legislativa. Mostardas, 16 de setembro de 2016, Alexandre Galdino, Prefeito Municipal. Ofício número 2011-2016. Excelentíssimo senhor Júnior Pereira, presidente da Comissão de Finanças e Orçamento. Assunto: diretrizes orçamentárias. Senhor presidente, ao cordialmente cumprimentá-lo a pedido do presidente dessa casa, viemos através desse encaminhar o projeto de lei número 88-2016, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício financeiro 2017, expediente número 119-2016, sendo que havia cumprimento. Atenciosamente, Milton Gonçalves, secretário-geral. Sala das Comissões, Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação. Ofício 10 de 2016, excelentíssimo senhor André Soares, presidente da Câmara.
Assunto: Lei de Diretrizes Orçamentárias. Senhor Presidente, na oportunidade que em cumprimento Vossa Excelência, em resposta ao ofício número 211/2016 dessa Casa, vem encaminhar ofício de admissibilidade nessa comissão referente ao projeto de lei número 088/2016, que dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício financeiro 2017. Cordialmente, Júnior Pereira, presidente da comissão. Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação. Parecer número 90/2016. Venha a esta comissão para análise e emitir o parecer o seguinte projeto de lei número 88/2016, de autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício financeiro de 2017. Essa comissão emitiu parecer de admissibilidade favorável ao referido projeto. Sala das Comissões, 22 de setembro de 2016. Assina o vereador Júnior Pereira, presidente, Junei Nazareth, secretário, Jéder Silva, relator. Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação. Ata 026/2016. Aos 22 dias do mês de setembro de 2016, às 19h30, às 19h34, reuniram-se em regime de urgência na sala das comissões os seguintes vereadores: Júnior Pereira, Gilney Nazarete e Jéder Silva, para analisar e emitir parecer referente ao projeto de lei número 88/2016, de autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício financeiro 2017. Essa comissão emitiu parecer de admissibilidade favorável ao referido projeto. Não havendo mais, lavrei e encerrei a presente ata, que vai assinada pelos membros da comissão. Sala das Comissões, 22 de setembro de 2016. Assina os vereadores Júnior Pereira, Gilney Nazareth e Jéder Silva. Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação, Sala das Comissões. Audiência Pública, LDO para 2017. Cronograma: 16/9/2016, recepção na Casa. 26/9/2016, leitura e apresentação no plenário. 27/9/2016, envio às Comissões de Finanças, Orçamento e Tributação. 27/9/2016, abertura de prazo para as emendas e publicação da LDO. 10/10/2016, convite para as entidades. 3/9/2016, envio para os jornais. 17/10/2017, audiência pública às 15 horas. Convite na moto. Dia 17/2010, encerramento do prazo para emendas na comissão. 17/10/2016, a Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação passa o projeto para a Secretaria. 17/10/2016, votação em turno único. 20/10/2016, último dia para devolver o projeto para o Executivo. Convite para audiência pública LDO. Convidamos a comunidade para participar da audiência pública das diretrizes orçamentárias LDO, que será realizada no dia 17 de outubro de 2016, às 15 horas, no plenário da Câmara Municipal de Vereadores. A audiência pública terá como objetivo principal fornecer as informações sobre o projeto de lei número 88/2017, que está tramitando nessa comissão e que trata sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício de 2017. A sua participação é muito importante. Cordialmente, Júnior Pereira, presidente da Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação. Sala das Comissões, Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação. Ofício número 12/2016. Excelentíssimo senhor André Soares, presidente da Câmara. Assunto: Lei de Diretrizes Orçamentárias. Senhor presidente, na oportunidade em que cumprimento Vossa Excelência, venho solicitar que envie o ofício 11/2016 da Comissão de Finanças e Orçamento desta Casa para a Secretaria de Finanças do Município, no intuito de ajustes à LDO 2017. Cordialmente, Júnior Pereira, presidente da Comissão. Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação. Excelentíssima senhora Odete de Marque Araújo, secretária de Finanças. Assunto: Lei de Diretrizes Orçamentárias. Senhora secretária, na oportunidade que cumprimentamos Vossa Senhoria, em conformidade ao assunto já tratado informalmente com o presidente da comissão, solicitamos em nome da mesma, com o intuito de melhor andamento da LDO, ver a possibilidade de ajustar o projeto de lei de diretrizes e conformidade com o parecer em anexo da ILEGES, assessoria jurídica da Câmara de Vereadores. Também solicitamos, em valores atuais, qual é o melhor padrão de vencimento no que trata o artigo 16, parágrafo 2º, no mesmo projeto. E, por fim, qual o percentual do orçamento 2016?
foi alterado por decreto conforme o artigo 26 da presente lei. Cordialmente, Júnior Pereira, presidente da comissão, Tony Araújo, secretário. Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação. Ofício 03/2016. Excelentíssimo senhor André Soares, presidente da Câmara. Assunto: Lei de Diretrizes Orçamentárias. Senhor presidente, na oportunidade que cumprimento Vossa Excelência, venho solicitar que inclua no site da Câmara o convite para audiência pública no dia 17/10/2016, às 15 horas, no plenário da Casa, onde será apresentado o projeto de Lei de Diretrizes Orçamentárias 2017, como também a divulgação no que couber. Devido ao feriado do dia 12 de outubro, não haverá circulação do jornal, o qual nossa Câmara tem convênio conforme documento em anexo. Cordialmente, Júnior Pereira, presidente da comissão. Comissão de Finanças e Orçamento e Tributação. Convite, audiência pública. Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação da Câmara Municipal de Mostardas convida toda a comunidade para audiência pública, tendo como assunto o projeto de lei 88/2016, Lei de Diretrizes Orçamentárias, LDO, do município de Mostardas, para o exercício de 2017, a ser realizada no dia 17 de outubro de 2016, às 15 horas, no plenário da Câmara Municipal. Contamos com a sua presença, presidente da comissão. Sala das Comissões, Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação. Ofício 014/2016, excelentíssimo senhor André Soares, presidente da Câmara. Lei de Diretrizes Orçamentárias. Senhor presidente, na oportunidade que cumprimento Vossa Excelência, venho solicitar o espaço físico dessa Casa Legislativa para a realização de audiência pública, para a elaboração e discussão da LDO 2017, a ser realizada no dia 17 de outubro de 2016, às 15 horas. Aproveitamos o ensejo para convidar Vossa Excelência, vereadores e demais servidores dessa Casa para participar da audiência acima. Em anexo, cronograma LDO 2017. Atenciosamente, Júnior Pereira, presidente. Emenda modificativa 1. Autor, vereador Júnior Pereira, PDT. Encaminhamento, Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação. Excelentíssimo senhor Júnior Pereira, presidente da Comissão de Finanças e Orçamento. Senhor presidente, vereador que abaixo subscreve, vem nessa oportunidade apresentar a seguinte emenda modificativa ao projeto de lei 88/2016 do Poder Executivo, que trata da Lei de Responsabilidade Fiscal, LDO. Emenda modificativa, projeto de lei 88/2016, de 16 de setembro de 2016. Artigo 26. A abertura de créditos suplementares e especiais dependerá da existência de recursos disponíveis para despesa, nos termos da Lei Federal nº 4.320, de 1964, que poderá ser percentual de 15% da despesa inicial fixada. Passará a ter. Artigo 26. A abertura de créditos suplementares e especiais dependerá da existência de recursos disponíveis para despesas nos termos da Lei Federal nº 4.320, de 1964, que poderá ser em percentual de 10% da despesa inicial fixada. Mostrar 17 de outubro de 2016, Júnior Pereira, vereador do PDT. Emenda modificativa 2. Autor, vereador Júnior Pereira, do PDT. Encaminhamento à Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação. Excelentíssimo senhor Júnior Pereira, presidente da Comissão de Finanças e Orçamento. Mostardas, Rio Grande do Sul. Senhor presidente, o vereador que abaixo subscreve vem nessa oportunidade apresentar a seguinte emenda modificativa ao projeto de lei 88/2016 do Poder Executivo, que trata da Lei de Responsabilidade Fiscal, LDO. Emenda modificativa. Projeto de Lei nº 88/2016, 16 de setembro de 2016. Artigo 16, parágrafo 2º. No caso de despesa com pessoal, desde que não configure geração de despesa obrigatória de caráter continuado, serão consideradas irrelevantes aquelas cujo montante no exercício 2017, em cada evento, não exceda 10 vezes o menos padrão de vencimento. Passará a ter. Artigo 16, parágrafo 2º. No caso de despesa com pessoal, desde que não configure geração de despesa obrigatória de caráter continuado, serão consideradas irrelevantes aquelas cujo montante no exercício 2017, em cada evento, não exceda 5 vezes o menos padrão de vencimento. Mostrado 17 de outubro de 2016, Júnior Pereira, vereador do PDT.
Comissão de Finanças, Orçamento e Tributação. Parecer número 91/2016. Vem a esta comissão para análise e emitir parecer com emendas modificativas número 1/2016 e 2/2016, referente aos seguintes projetos de lei número 88/2016, de autoria do Poder Executivo. Dispõe sobre as diretrizes orçamentárias para o exercício financeiro 2017. Essa comissão emitiu parecer favorável de admissibilidade às referidas emendas. Sala das comissões, 17 de setembro de 2016. Junei Nazareth, secretário. Jader Silva, relator. Seriam essas, presidente, a matéria. Obrigado, vereador Junei. Eu, antes de dar continuidade aos nossos trabalhos, vereador Junei, vereador Jeder, quero fazer uma ressalva aqui à assessoria da comissão, à assessora Josélia, que sempre contribui muito com dedicação à nossa comissão nessas partes burocráticas da comissão. Então, agradecer em nome da comissão, à assessoria da comissão, à assessora Josélia, assessora da casa. Agradecer também a dona Regina, né, que vem representando a PAI, sempre faz presente nas nossas audiências, nas nossas reuniões. Então, dona Regina, obrigado pela presença. E nosso sempre servidor da Câmara e sempre vereador da casa, representando a OAB, nosso advogado aí, conhecido aqui da casa, José Luiz Frentes, também agradeço pela comparecimento na nossa audiência pública. Agradecer ao vereador D'Ângelo, vereadora Laís, vereador Tony, que se fazem presente no plenário. Nossa Marília, nossa sempre servidora, e o Jesus também, agradecer pela presença na nossa audiência pública. Eu vou fazer alguns comentários, o vereador Junei, referente a algumas dificuldades que a gente se dedica nas comissões, José Frentes. A gente tem que estar discutindo, debatendo, atrás de pareceres, e às vezes a gente encontra, o vereador Junei, o senhor, é um vereador que sempre fala que os pareceres, cada advogado tem um entendimento de lei e cada um manda um parecer. E aqui no artigo 16, deixa eu procurar o artigo exato, que eu quero fazer uma citação, só um comentário referente à nossa lei, que eu vi hoje, e cada advogado manda um entendimento de lei, e a gente fica de pendurado no pincel, não sabendo a que santo se agarrar. No artigo 14 da lei, fala que a reserva de contingência na lei de diretrizes será fixada em valores financeiros. Então, nessa lei de diretrizes vem um valor financeiro para reserva de contingência, que é para qualquer enfermidade, alguma catástrofe que venha acontecer no município. E aí, José Frentes, eu me cito ao senhor, porque o senhor é advogado hoje aqui na casa, não é advogado da casa, mas se faz presente. Nós pedimos parecer, a nossa comissão, eu, o vereador Jeder, o vereador Junei, pedimos parecer de todo o projeto, e um assessor jurídico que presta serviço aqui para a casa nos manda um parecer dizendo que a reserva de contingência deve se referir não em valores financeiros, e sim em percentuais da arrecadação corrente líquida. Aí, fui atrás de outro parecer, e veio mais dois advogados, vereador Jeder. Um dizendo que tem que ser em percentual, o outro dizendo que tem que ser em valores, e o outro dizendo que não é para ter nem valores e nem percentual. E aí a nossa comissão, nós que não temos o saber jurídico, José Frentes, a gente fica de pendurado no pincel com três posições, né? Três pareceres de cada situação. Então a gente teve um entendimento na comissão em manter em valores, como todos os anos é mantido. Então é devido à situação, é o trabalho da nossa comissão que a gente vem se empenhando bastante. Então, também já dizer, a nossa comissão sabe disso, mas dizer a todos que fazem presente, que na nossa lei de diretrizes é que embasa a nossa lei orçamentária para a nossa lei orçamentária futura, que vem agora no mês subsequente, para o ano de 2017, né? E dizer que todas as entidades, Regina, a senhora que está com a única representante das entidades aqui, na nossa lei de diretrizes fala que o apoio do governo, o incentivo do governo municipal para o ano 2017
é nas mesmas condições possíveis do ano vigente desse ano, 2016. Então, na nossa lei de diretrizes, em relação às entidades, o incentivo, o apoio às entidades continuará da mesma forma que foi mantido nesse ano de 2016. Então, a gente fica agradecido, né, e entendendo, indiferente, né, vereador Gedes, da situação financeira que se encontra o país, que se encontra o Estado, que se encontra propriamente o nosso município. Então, o governo municipal, o executivo municipal de Mostarda, em parceria com a Câmara, de acordo com a nossa lei de diretrizes, essa que vai ser votada hoje, manterá o apoio e o incentivo a todas as entidades. Então, já que a senhora é a única que se faz presente em relação às entidades, e o Zé aqui em relação à OAB, é só deixar frisado que a gente fez uma leitura, um estudo, a comissão aí, e está garantido na lei de diretrizes um incentivo às entidades que o município sempre vem apoiando. Eu deixo já em aberto, vereador Gedra, vereador Junês, se tem algum comentário em relação à lei de diretrizes, qualquer assunto aí, fica em aberto, vereador Gedra. Vereador Junês. Eu vou abrir depois, né? Nós somos um número, em número pequeno, mas qualificado, e se todos quiserem usar a palavra aí, vai ficar em aberto, à vontade de todos. Eu fiz duas emendas, e sou obrigado a falar sobre as duas. Então, eu vou relatar as duas emendas e a minha preocupação. Essa lei servirá de embasamento para o ano vigente, o ano próximo, e eu já não serei mais vereador dessa casa, Gisele Frantes. Mas a minha preocupação sempre foi defender o orçamento municipal. O meu entendimento foi sempre dar valor a essa casa, que é o verdadeiro representante do povo. Então, apesar de eu não estar aqui o ano que vem como vereador dessa casa, o vereador Gedder sabe disso, o vereador Judei sabe disso, eu já vim tentando fazer esse ajuste. No ano passado, o vereador Gedder foi parceiro numa emenda na lei de diretrizes, a qual nós ajustamos a lei de diretrizes para o melhor entendimento da nossa aqui da casa. Então, eu fiz duas emendas na lei de diretrizes orçamentária. Uma, comunidade e colegas vereadores, que a abertura de créditos suplementares. Hoje o prefeito municipal tem uma autonomia de mexer 15% do orçamento, da arrecadação corrente líquida. Eu não tenho agora exatos valores, mas é em torno aí de 7, 8 milhões, mais ou menos, que ele pode mexer por decreto, sem o consentimento dessa casa, sem o consentimento da comunidade, ele simplesmente por decreto faz. E eu me achei no direito, isso cabe a nós, de diminuir esse valor, de não como regrar o prefeito, não seria isso, vereador Gedra. Mas para o prefeito ter mais transparência com a comunidade. Nós promovemos audiência pública, agora muito em breve vai vir a lei orçamentária aqui para a nossa casa, os vereadores propõem emendas, a gente ajusta, o ano passado a gente conseguiu auxílio para a PAI, melhores valores para a PAI. Estamos falando a verdade aqui. Aos melhores valores para a PAI, vereador Junei. Nós conseguimos na audiência pública, nós conseguimos auxílios para os estudantes que estudam fora, nós conseguimos melhorias, só para os estudantes nós conseguimos R$30 mil a mais no orçamento, um trabalho desta comissão em parceria com todos os vereadores. Nós conseguimos um auxílio, mais de R$100 mil para o Hospital São Luís, por através de um trabalho de uma audiência pública dessas que nem hoje. E tudo mais, nós conseguimos um apoio da Câmara também, um incentivo financeiro da Câmara em auxílio ao Hospital São Luís, até depois o vereador Gedder, que também foi presente, aconteceu a mesma coisa. Então, o que é essa minha emenda? Essa minha emenda é o seguinte, ó, nós darmos transparência ao orçamento. Se a comissão se reúne com a sociedade e a gente consegue ajustar no orçamento valores para melhor atender a comunidade, com essa emenda irá dar este valor. Se os vereadores proporem alguma emenda no orçamento, se a comunidade vir numa audiência pública e requerer uma mudança no orçamento, deixará mais ajustado para que o prefeito não mexa nesses valores, que é um entendimento da comunidade, é o que a comunidade nos pediu, a gente está fazendo. Então, só para deixar frisado, essa redução de 15% para 10% no orçamento, vereador Junei, este ano eu tenho dados do orçamento, e falei com a secretária de Finanças, quero agradecer ao secretário Odete por ter disponibilizado e ter nos ajudado a construir também essa audiência pública e construir as melhorias na lei de diretrizes. Este ano, o prefeito municipal usou de 3% a 4% do orçamento por decreto.
Então, se ele utilizou em 2016 de 3% a 4%, não tem problema nenhum diminuir de 15% para 10%. Não tem problema nenhum. Isso vai dar transparência e eu tenho certeza que essa casa, o ano que vem, se necessário for votar algum projeto para mudança no orçamento, eu tenho certeza que os novos vereadores não têm problema nenhum. Nós votamos esse ano aí 100 e poucos projetos em regime de urgência. Então, a gente entende que é para um bem melhor, digamos assim. A outra emenda foi igual ao ano passado. Para a contratação de pessoal sem autorização dessa casa, né? que era 10%, 10%, 10 vezes o menor rendimento, nós diminuímos através desta comissão para 5%, para a somatória de 5 vezes o valor do menor vencimento padrão. Nós diminuímos através da comissão e através dos vereadores, e a nova lei de diretrizes o prefeito enviou novamente. Eu até acredito que ele nem se antenou na nossa mudança anterior. E enviou como era a lei antiga, com 10 vezes o valor do menor vencimento, e a gente entende que toda e qualquer contratação de servidor municipal tenha que passar por essa casa, tem que ter o aval dessa casa, que esta casa tenha o conhecimento da verdadeira necessidade e a valorização do trabalho de cada vereador. Este foi o meu entendimento com as duas emendas, e tenho certeza que será aprovada tanto na comissão, quanto no plenário, logo mais à noite. Eu vou falando aqui, vereadores, e já vou dizer para vocês, podem me questionar, podem me perguntar sobre qualquer assunto que a gente está dialogando, tanto os vereadores quanto a nossa comunidade. Um outro assunto que me deixa preocupado, digamos assim, preocupado em relação à lei de diretrizes, e eu dei uma lida bastante nela e me preocupei durante a semana passada e hoje pela manhã e à tarde agora, fiz várias ligações, assessoramentos jurídicos, para que me dissesse o que fazer na lei de diretrizes. Que a lei de diretrizes nada mais é que um ajuste de futuros investimentos, ajustes que aonde será investido o dinheiro do orçamento do ano que vem. E foi o que eu falei, que falou, vem bem claro na lei de diretrizes, que será dado continuidade aos incentivos às entidades, que o município sempre vem valorizando. A minha preocupação, vereador Gedre, vereador Junei e nossa comunidade, que na lei de diretrizes não fala muito sobre o fundo dos servidores, nosso RPPS, que é de conhecimento dessa casa, que o Executivo Municipal deve mais de 2 milhões para o fundo dos servidores, fundo de aposentadoria dos nossos servidores municipais. E na lei de diretrizes não fala nada sobre isso. Não fala nada de como vai ser pago este valor, da onde vai ser tirado esse valor. Então, me preocupa isso. Me preocupa isso. Eu procurei assessoramento jurídico hoje em relação a este tema e foi me passado que tenha, já que o governo não colocou na lei de diretrizes, e para nós incluir, seria bastante complicado, porque teria que ser teria uma engrenagem, uma parceria Câmara e Executivo para ajustar esse valor na lei de diretrizes. E o que me preocupa também nisto é os restos a pagar. A gente sabe que o município de Mussaras tem uma dívida vultuosa, digamos assim, no comércio local e até fora do município. E na lei de diretrizes também não trata deste assunto, não tem como preocupante, digamos assim, essa dívida empenhada que o município tem, não paga. Essa falta de dinheiro no caixa para o orçamento vigente. Então, essas duas minhas preocupações. Uma é os servidores, com o fundo. E a outra é o restos a pagar, que a gente sabe, a gente tem conhecimento, que dia 31 de dezembro vai ficar, vereador Gedre, restos a pagar para o próximo governo. E na lei de diretrizes não trata desses dois assuntos. Então, me deixou preocupado. Mas tem um entendimento de assessoramento da nossa comissão que não tem problema, não, o certo era ter um apontamento, uma linha, uma indicação de onde o governo, como o governo vai ser feito esse pagamento, mas se não tem, provavelmente o governo, na lei orçamentária, virá dizendo isso aí, e a gente vai estar lá apresentando a lua no próximo mês agora, e temos a esperança que lá aponte da onde vai sair esses valores, que repassa tanto para a APAE, valores para a APAE, valores para o RPPS, que é o Fundo dos Servidores, e o resto a pagar também, a gente fica preocupado. Então, da minha parte, eu queria deixar registrado a minha preocupação com esses dois fatores, né, que é o fundo e os restos a pagar, e demais, da minha parte, eu fico agradecido a todos os vereadores, aos colegas, à assessoria da casa, ao apoio jurídico,
e a comunidade que vem, eu quero deixar registrada a tia Regina. Tia Regina que vem em todas as reuniões da Câmara, então agradeço, tia Regina. Em nome da senhora, agradeço o nome de todos os servidores. Eu quero deixar em aberto o microfone para algum questionamento, alguma pergunta, tanto dos vereadores quanto da comunidade. Aí o José foi vereador dessa casa, está disponível o microfone em aberto para todos. Pode ser, mas tem só um pouquinho, só para deixar isso, pega ali, José. Tem um sem fio ali, José. Pode não, mas é. Pode ir, não. Se quiser sentar aqui, fica à vontade. Boa tarde, presidente. Boa tarde, vereadores, secretário e... Secretário e relator, vereador, comunidade presente, representantes. Não, só falando um pouco, vereador presidente, sobre a questão dos pareceres, sobre a questão das leis orçamentárias, né? Nós precisamos saber o que está acontecendo para poder decifrar elas, né, no caso, né? Nós temos uma tríade de leis, né? O PPA, a LDO e a lei orçamentária, correto? E aí é um equívoco de alguns colegas que misturam as três leis e elas têm que ser bem definidas, né? O PPA é elaborado no primeiro ano de governo, do qual o gestor vai aplicar 3 anos daquele plano plurianual, né? Que terão a cobertura da lei orçamentária, e o fatiamento dos 3 anos que ele exercerá o poder pela diretriz orçamentária. A LDO nada mais é do que um fatiamento do PPA, que é coberto a sua execução pela lei orçamentária. Tão correto que há esse desencontro de informação em percentual e quantificação, por causa desse desentendimento, às vezes mais específico tecnicamente, da questão. Mas tanto faz um como o outro, porque se tu vai tirar percentual, vai tirar do PPA dividido numa fração de 25%, porque ele é fracionado em 4 vezes, para aplicação no exercício seguinte. E dependendo também do que vai ser apresentado na lei orçamentária para dar cobertura a essa despesa. Então, é essa confusão que é feita. Mas é bem tranquila a questão, né? Hoje, vocês votam aqui o fatiamento do PPA em sua 4ª e última parcela do PPA. Vocês votam a LDO no 4º fracionamento, no último fracionamento. Então, tudo que restou do PPA que não foi executado, obviamente, teria que estar disposto na LDO de hoje, que vai entrar em vigor a partir de 1º de janeiro para o último exercício de vigência deste PPA que foi votado lá no primeiro ano do governo atual, que vai ter vigência no primeiro ano do governo seguinte. O governo seguinte vai votar uma nova PPA, onde ele vai executar 3 anos fatiado na LDO, coberto pela lei orçamentária, e deixará uma última fatia de 25%, em tese, né, dependendo do desenvolvimento do orçamento e da possibilidade de aplicação do PPA, para o governo seguinte. Então, a questão dessa polêmica de quantificação e percentual, nós já debatemos, porque essa questão veio lá da lei de responsabilidade fiscal, essa dúvida da quantificação e do percentual. Porque o percentual é em cima de orçamento a ser realizado. E tudo que é orçamento que já foi realizado, que também está disposto aí no PPA, na LDO e na lei orçamentária, se fala em quantificação. Não é o mesmo orçamento. Tem orçamento que serão ainda executados e outros que foram feitos planejamento em cima dos que já foram executados. Quando já está executado, se fala em quantificação. O que vai ser executado, se fala em percentuais, porque não se sabe o que vai acontecer amanhã. Se vai se efetivar as projeções orçamentárias, positiva, igual ou negativa. Não se sabe. Vai ser como é projeção, a própria palavra diz, coloca em dúvida. Mas essa questão da importância também da emenda aí de deixar uma liberdade de manejar o orçamento em 10% ou 15%, né? Claro, essa aí é uma legitimidade do Poder Legislativo de dar essa atribuição, né, de liberdade ao Executivo Municipal, né? Mas eu não vejo nenhuma, né, questão assim de entrave, até porque já foi feito ano passado e foi usado nem a metade desse percentual. Nós estamos falando de 50 milhões de reais, né?
Seriam 7 milhões e meio, aproximadamente, se o planejamento se configurar. E outro problema que eu também deveria te falar para vocês, da questão do entendimento dos colegas nos pareceres, porque a mesma lei que é feita para o município que tem um orçamento projetado em 50 milhões, é feita para o município que tem um orçamento projetado em 5 milhões, bilhões ou 500 milhões, entendeu? Então é muito diferente, a lei é a mesma, mas os orçamentos são diferentes. Até as projeções orçamentárias de captação são diferentes. Então, às vezes, os colegas interpretam da mesma forma um município pequeno para uma capital, que nem Porto Alegre, que nem São Paulo, que nem Brasília, que é completamente diferente a distribuição orçamentária e aplicação. Então, existem essas complicações aí, mas vocês entenderam tão bem, estão de parabéns, porque entenderam bem e captaram bem a questão. Parabéns. Obrigado, Zé Frentes, doutor Zé Frentes, né, pela contribuição. E a gente, eu falo sempre em nome da comissão, a gente sempre procura um melhor entendimento. Não visamos bandeira política, não visamos, nós visamos o bem comum da comunidade, nós visamos a valorização deste parlamento, que é o representante do povo, e visamos dar tranquilidade, inclusive, ao governo e aos próximos governos. Então, nossa matéria principal aqui é ser o guardião do orçamento. E a gente faz audiências públicas, a gente conversa com a comunidade, e a partir do momento que a gente propõe uma audiência pública, a partir do momento que a gente conversa e oferta à comunidade, principalmente na próxima lei orçamentária, que vai ser discutida agora mês que vem os valores para cada entidade, tanto para a PAI, para o Lar do Idoso, a gente, com essa emenda, a gente tenta resguardar o pedido da comunidade. Então, nós somos legisladores e fiscalizadores, mas somos principalmente, além disso tudo, vereador Jéder, guardião do orçamento. Essa é a grande função do vereador. Guardião do orçamento. A gente vota, aprova o orçamento e fiscaliza para que ele seja contemplado a nossa comunidade como um todo. Sem bandeira política, sem nada. Sim, a nossa comunidade. Eu fico aberto a palavra para mais alguma colocação que a gente está à disposição hoje nessa audiência pública da Lei de Diretrizes, inclusive aos vereadores. Bom, eu, na qualidade de presidente da comissão, vereador Jade, agradeço a ti, como relator da comissão, vereador e secretário da comissão, vereador Junei. Nós que viemos sempre lutando nessa parceria aí, um de cada partido, nós três aqui, um de cada partido, mas com uma visão única, que é, como eu disse antes, qualificar a nossa comunidade, qualificar a nossa Câmara e dar resguardo aos governos municipais. Então, agradeço a parceria de vocês na construção de melhorias nessa nossa lei de diretrizes. Teremos um trabalho enorme, Josélia, agora na nossa LOA, lei orçamentária, que é o mês próximo, que na LOA lá, Tia Regina, vai vir específico. Aqui diz que vai ser investido, o governo vai continuar dando um amparo a todas as entidades, inclusive a PAI. Mas na lei orçamentária próxima vai vir dizendo quantos reais em valores financeiros será investido na PAI para o próximo ano. Então, eu já, de antemão, antes de terminar essa reunião, essa audiência pública, já convido a comunidade para que venha debater juntamente com a nossa comissão da Câmara a nossa lei orçamentária, que o ano passado tivemos reuniões, não só uma audiência pública, doutor José Frentes, nós não tivemos só uma audiência pública na nossa lei orçamentária do ano passado, que a lei nos obriga uma audiência pública. Nós tivemos, no ano passado, umas 5 reuniões aqui nessa casa, convidando todas as entidades, para que pudessem ajustar juntamente com o governo. Nós também hoje convidamos representantes do governo para se fazer presente aqui, e por motivos de força, motivos maiores, digamos assim, o governo não pôde se fazer presente. Mas na lei orçamentária eu tenho certeza que eles vão vir e contribuir para melhor servir e melhor atender a nossa comunidade. Então, agradeço a presença de todos, já passamos as 4 horas, eu dou por encerrado a nossa... Desculpa, agradeço ao vereador Jéder. Nós também temos que colocar em votação na comissão as duas emendas.
a emenda 01 e a emenda 02, que será aprovada na comissão ou não, e depois no plenário a gente sabe como é que é, no plenário aqui a gente discute, discute a viabilidade da emenda e depois discute-se o mérito hoje à noite. Já também eu quero convidar também a comunidade para se fazer presente hoje na nossa reunião às 19 horas, né, vereador Jeda, a qual nós iremos votar alguns projetos, inclusive a nossa lei de diretrizes. Então, está aberta a discussão referente à emenda modificativa do projeto 088-2016, emenda modificativa 001, de autoria do vereador Júnior Pereira. Está em discussão na comissão. Não, para mim está tranquilo. Emenda modificativa 001 do projeto de lei 088-2016 da LDO está em votação. Os vereadores que permanecem como estão aprovam, que se for de pé rejeitam na comissão. Emenda 001, projeto 088-2016, que da lei de projeto de lei de diretriz orçamentária aprovado na comissão. De imediato passamos à discussão da emenda modificativa 002, de autoria do vereador Júnior Pereira, ao projeto 088-2016, lei de diretriz orçamentária. A emenda modificativa 002, de autoria do vereador Júnior Pereira, está em discussão. Não havendo vereadores para discutir a emenda modificativa 002, passamos de imediato à votação da emenda. A emenda 002 ao projeto de lei 088-2016, proposta da Comissão de Finanças e Orçamento, está em votação. Os vereadores que se permanecerem sentados aprovam a admissibilidade da emenda na comissão e os que se porem de pé rejeitam a emenda na comissão. Aprovado por unanimidade na comissão a emenda 001 e emenda 002. Eu já agradeço aos vereadores da comissão pelo entendimento e depois mais à tarde, às 19 horas da noite, nós voltamos a discutir e votar esse projeto de lei de diretrizes. Agradeço novamente a todos os vereadores. Estamos todos convidados hoje para a nossa 19 horas reunião na Câmara, onde será votado e discutido novamente a lei de diretrizes orçamentárias e mais projetos da Casa. Eu agradeço a presença de todos e dou por encerrada a nossa audiência pública da lei de diretrizes orçamentárias. Muito obrigado, boa tarde a todos.